Elisaneta e Júnior, eu queria passar essa homenagem para vocês. Ah, Maria, estrela resplandecente, elevada sobre o imenso mar da vida, que entre luzes brilhantes, vivas e orvalhadas, desce do céu sobre a terra em busca do pequeno coração. Luzes estas que sugam os corações, a seiva mais brilhante de um céu que nos espera. O que seria de nós partir desse mundo sem o aconchego da Divina Maria? Um momento delicado e solene do encontro definitivo criatura e criador. O véu desceu do céu extasiante e se abriu diante do Antônio Carlos, e as nuvens da eternidade o envolveram. As mãos unidas se desprenderam no perfume do último adeus. Raio dourado que vem em busca de mais um coração. Esposa, filho, parentes e amigos, não é o fim de uma jornada triste, mas o começo da definitiva purificação. A semente foi muito bem plantada e caiu como orvalho no coração dos céus. Como irmão, pai, esposo e filho, cumpriu muito bem a sua missão. Suas mãos delicadas delinearam e pintaram as cores mais lindas de um belo santuário das almas que vos espera. O sopro divino correu rapidamente em direção da pomba querida, e Antônio Carlos levantou voo nos ares, assim como a ribeira que corre na direção do sol e seus galhos jamais murcham. Que íntima comunhão com os mistérios e segredos escondidos. Os anjos esperavam e cortejavam essa chegada. O coração do Antônio embarca no coração do Senhor, e ali eles viverão unidos para sempre.